Olá, queridos. No dia de hoje, nós estudamos a lição da Escola Sabatina que existe um sacerdote que ministra em favor dos seres humanos. Quando Deus tira o povo de Israel do Egito, Deus estabelece ali o santuário. Êxodo capítulo 25, verso 8, Deus dá a ordem: e me fareis um santuário para que eu possa habitar no meio de vós. O santuário tinha um propósito pedagógico, o propósito de ensinar o meio pelo qual um Deus santo lidar com o pecado e como que ele poderia salvar a raça humana que, quando pecou, merecia a morte eterna. O santuário tinha um princípio de cerimonial, um ritual cerimonial, onde haviam sacrifícios de cordeiros e onde haviam sumo sacerdotes, sacerdotes que ministravam ali em favor do povo. E é interessante que o livro de Hebreus apresenta que este santuário estabelecido no deserto era um tipo, era uma sombra do verdadeiro santuário existente no céu. Os cordeiros que eram sacrificados representavam a Cristo e os sacerdotes que ministravam no santuário também representavam a Jesus, ou seja, as duas fases do ministério de Cristo. A fase de Cristo morrendo como vítima na cruz do Calvário e a segunda fase em que Cristo ministra como sumo sacerdote por nós, à destra do trono de Deus, no santuário celestial. Na lição de hoje, nós vimos ali na primeira questão o questionamento sobre qual é o papel de um sacerdote, como Jesus o cumpre. E a resposta está no capítulo 5 de Hebreus. Nós não leremos o texto todo, mas eu desafio para ler dos versos 1 a 10. E você verá que o sacerdote, ele oferecia dons e sacrifícios pelos pecados do povo e pelos seus pecados. Ele também se compadecia dos ignorantes e pecadores, pois ele mesmo tinha fraquezas. Jesus, porém, é diferente dos sacerdotes humanos. Ele não tinha fraqueza, ele não tinha pecados e ele era um Deus perfeito, 100% Deus e 100% homem. E ele se torna agora sumo sacerdote por nós. O propósito básico de um sacerdote: mediar entre os pecadores e Deus. Ao olhar para a figura de Jesus, nós podemos crer que temos um mediador, temos um representante diante do Pai. Podemos nos achegar, portanto, com confiança diante do trono de Deus, pois temos um sumo sacerdote que se compadece de nossas fraquezas. Que essa certeza possa trazer alento nesse dia e possamos confiar que em Cristo nós temos um representante perfeito que pleiteará a nossa causa e por isso nós podemos ter certeza de nossa salvação. Que Deus te abençoe e te conceda um excelente dia.